E aí, galera, boa tarde. Mais uma vez estamos de volta. Galera que acompanhou o canal Pesca Abençoada, Aí o estamos louro mais um ferrou. dia. Tem um peixe aí, o louro, aí ó. Aí, aí, olha. Olha, quem sabe que peixe é isso aí? Cuida. Olha, galera, qual é esse peixe aqui, Aí, olha. papocal, não. Olha Aí. pra cá pra mim. Olha, qual é esse peixe aqui, qual é? Olha. Olha aí, galera, que peixe bonito. Arrocha. Olha, bora. Aí, Bora, pessoal. cuida. E aí, galera. Tamo todo mundo junto aqui. Tem Aí, galera. o menino do Cumbuca aí, ó. Lado aí, ó. Tem a jangada lá do homem lá. Seu Linardo. Tá lá pelo mar da gente aqui, a jangada do Linardo. O pessoal aí, eles vieram lá do Cumbuca aí, na jangadinha Raio de Luz. Vieram bater aqui no poço. Qual o Camurupim não tá muito... Tá muito bom ainda, a gente estamos com um só na caixa. Já estamos com 2 dias, mas é assim mesmo. Pescaria tá fraco, o vento tá meio esperto, tá muito esperto o vento. A gente não mudamos de pescaria ainda porque o vento tá meio esperto, né, Cadão? Vai dar certo aí, vai dar certo. Aí, ó. A aula é muito fraca, né? Tá ali o menino ali, a jogada do cara. Virou por terra aí, ó. Ora, cuida! E é o... Como é o nome dele, hein? É, Gadelão. Flávio. Tá o Flávio aí. Valeu. Bora, Flávio. É o Flávio. O Augusto, Moisés. Tá todo mundo junto aí do lado aí. Aí, pessoal. Olha a panela do homem. Valeu, pessoal. Galerinha também, vou pegar aqui um papagaio aí também, viu? Um pegou, dentão. Pegou o quê, menino? Um papagaio. Tu tá no mar, não tá na floresta não. Um batata chamado papagaio. Tu tá no mar, tá na floresta não. Valeu, pessoal. Um abraço aí a todos aí que acompanham o canal Pesca Abençoada. Aí, ó. Ah, finalizando. Olha o Galdelan fazendo café, ó. Aí, café, bota lá o cafezinho, galera. Aí, o Galdelan fazendo café aí. Passando, ó. Faz café no mar, mas não faz em casa, pra mulher. Valeu. Bora, galera. Valeu, galera. Logo, logo tá mostrando umas fisgadas aí. Já tem dois ciobinhos ali. Deu certo. Valeu. Aí, galera, voltando aí, ó. Tá ferrado aí, viu? Joel. O Clay tá tirando as iscas aí, galera. A isca tá difícil, galera. Aí, ó. Dando melhor pra vocês aí, ó. Melhor qualidade, imagem pra vocês. Aí, ó. Ferrou mesmo, Joel? Graúdo. É uma peixe, galera, aí. Olha, meu irmão, boiou, meu irmão. Olha, meu irmão, sirigado, meu irmão. Aí, galera, aí. Sirigado aí, ó. Aí, sirigado, galera, já pegando aí, ó. O coração tá aí, ó, sirigado aí. Já tem um aí que eu já peguei, ó. Isso aí que eu já peguei, sirigado, galera. Aí, ó, para quem fazer isso. Aí, os meninos tudo trovado aí, galera. Inscreva lá, deixa o joinha. Valeu, Axé. Valeu, Sérgio Lima. Um abraço aí para o irmão, o Antônio, o Galdelinha e todos aí do canal, galera. Valeu. Bom dia, galera que acompanha o canal. Aí. Igual aí, ó. Vamos gelar o peixe aí, ó. O que foi pegado aí, né? Aí, ó. Vamos gelar aí. Peixe. Olha. Espargozinho, espargo. Aí, galera, tirando. Tirando o peixe, vindo da caixa. Viterna. Viterna, rei do mar, é Viterna? Hã? É o rei do mar, viu, galera? E dorme não, viu? Tá vivo aí dormir, rapaz. Mas que nem isso aí. Pensa no velhinho que não dorme isso aí, viu? Ele ainda disse assim comigo, galera. Eu quero ver se ele aguenta hoje. Mais do que eu. Olha, galera, comigo, olha. O velho aí, viu? Topa uma batalha aí com qualquer um, viu, menina? A noite todinha, viu? Né, Viterna? Trabalho de vigia foi, Viterna? Maior pau de fogo na mão. Hã? Pau de fogo, é, não dormia não, enquanto era vigia, então. Pau de fogo, viu? Aí, ó, galera. Aí, ó, deixa aí, ó. E pau de fogo, né, Viterna? Pescada aí.
lanterna. Tá lá aí também, né, velho? Pessoal, galera lá, se inscreva lá, comente lá, deixa o joinha. Viterna na área. É o Clayton, né? Aí o Clayton tá aí, meu filho, agora, viu? Clayton agora trocou de tripulação, foi, Clayton? Não, eu ainda tô à deriva. Eu tô à deriva ainda, né? Mas só que o mestre aqui eu dei valor a ele. Quando eu ficar com o mestre aí. Valeu, Caí. Que o mestre eu devalo a ele. Quando eu fico com a pessoa que eu devalo a ele. Mostra aí, mas é doideira. Eu vacilo na minha, já fico. E aí, Joia, vai mandar uma alô pra ela? E aí, um alô aí pro pessoal lá do Pecém aí. Pecém, né, Joia? Todos alô aí pra... O Lilico, o homem do peixe lá do Pecém. É, Joia, valeu, Joia. Flávio, mestre também. Flávio, né? É. Olha, alô aí. Tu vai mandar alô pro mano, não? Eu não vou dar não, cara, porque eu não tô gostando muito dele. Tem uma cruzeta comigo, ó. Não, mas esquece isso, não vai dar certo aí, foi que tu pegou. Tô com dois semanas. Aí, galera, após aí a Praia de Canto aí, ó. É. Nós fomos aí, hein? Tamo aí, tá dormindo e descansar. Tá aí, ó. Ô Joel, onde é que tá, galera? Beleza. O som, né? Já tô cansado, vou dormir. E aí, Clayton, ali? E aí, galera, a boca da barra aí, ó. Ei, vamos tentar entrar ali. Aí, ó, tamanho. Pegada graúda. É, pegada grande. Pegada grande. Mostra ela aí, ó, a caverna aí, ó. Casona menor. Cara, essa aqui é grande. Pegada graúda, galera. Valeu, galera. Bom dia, galera que acompanha o canal aí, ó. Esse abençoado tá aí, ó. Clair tá aí, ferrou aí, ó, galera. Trabalhando com peixe aí, né? Aí, ó. Tripulação aí, ó, tripulação. Mamito não tá. Mamito tá ajeitando a jangadinha dele. Tá aí, galera. São 6:54 amanhã. Tá crovado aí o Clair. E aí, Clair, tá vindo? Tô vindo. E aí, o que é que diz pro mano? Pro mano aqui eu tô com raiva dele, ó. E aí, mano, tá ouvindo aí, né, mano? Um Flávio ou Ferrugem? Tá com raiva? Aí, manda aí um alô pro Flávio aí, que o Flávio já assiste, vai. Que? Flávio, fala aí pro Flávio aí. Vou dar um alô nele não, que eu... Flávio! Ai, macho, passou a raiva. Olha aí, galera, tá vindo aí, olha. Tá aí ele puxando aí, ó. Aí, boiou, olha. Aí, mano, diz, já mostra ele. Bota pra cima, que ele não cai não. Vai, fala pra ele aí, mano. Mostra ele. Olha aqui, Rubens. Flávio, é? É. Olha aqui, ó. Tu não quer. Só com o macho que eu pego peixe. É, aleluia. É homem. E aí, cabeça? Aí, galera, valeu aí. Um forte abraço a todos aí que acompanha. Valeu, deixa o joinha lá, se inscreva. Aí, ó. Mazão aí. Sol. Cavão. Valeu, ó. Ali é o Alisson. Bora, Alisson! Pesca oficial, Alisson. Aí, irmão. Olha o Alisson ali, olha. Valeu! É nóis, velho! Tamo junto! Quero bueiro em Rotume, viu? Valeu, galera! Se inscreva lá, deixa o joinha! Valeu, Ana Maria Braga! É!